gente, é muita gente que faz diversos negócios através da internet. Para falar sobre esse assunto e quem sabe dar diversas orientações para você que está em casa, nós recebemos aqui no estúdio do Conexão Vitoriosa o analista do Sebrae, o Fabiano Alves. Tudo bem? Tudo jóia, você? Tudo jóia, Fabiano. Obrigado. Bem-vindo aqui ao Conexão, viu? Obrigado. Nós que agradecemos. E assim, eu comentei que tem muita gente realmente fazendo buscas ali através das redes sociais, através da internet, fazendo seus negócios, né? Através desse mundo online. Uhum. Só que existem alguns truques também, não é verdade? Existem alguns truques porque a internet está disponível para todo mundo, né? O Brasil é um dos maiores usuários do mundo da internet e as empresas elas têm entrado cada vez mais com seus sites, com outros mecanismos por meio de redes sociais e isso acaba populando cada vez mais a própria internet. É, então, ali vira uma disputa de como é que eu me apareço, como é que eu sou melhor ranqueado. E o próprio site de busca, eles têm mecanismos de se aparecer ali nas primeiras chamadas, nas primeiras... Então, existem ferramentas para que isso aconteça, né? Então, é aquela história, né? É algo gratuito, vai colaborar, vai. Só que a pessoa precisa sempre buscar o conhecimento para melhorar e não ficar escondidinho ali, né? Conseguir realmente fechar negócios através da rede social. Exatamente. Inclusive, ela começa num processo gratuito, mas para que você tenha melhores oportunidades, realmente, aí a internet ou os mecanismos de busca, eles demandam um certo investimento, né? Que aí... É livre também a escolha, quanto mais você quer aparecer, mais investimento é feito. E né? Vale a pena buscar por esse investimento? Você ir atrás, poder investir para que você possa aparecer mais? Está valendo a pena hoje essas vendas online? Claro, é um mercado que cresce a cada dia, né? No último ano foi o crescimento de 2 dígitos, a previsão para esse ano não é diferente disso. E até porque, por um lado... Se comparado ao negócio físico, você não tem despesas com aluguel, com funcionário, com outros custos fixos relacionados à empresa. Então, se comparado isso ao investimento que se faz para aparecer em ranking melhor ranqueado no site de busca, melhor ainda. Então, seja um investimento menor que propende aí a melhores vendas. Que legal, tá ouvindo só? Você que está fazendo as suas vendas online, você que estava aí na dúvida, ai, não estou conseguindo vender nada, ó, são dicas extremamente importantes. E tem alguma dica, assim, para deixar para o pessoal, Fabiano? É interessante quando a gente fala de... O empresário, ele tem a oportunidade de criar um site para ele, para a empresa, e fazer todo esse processo de divulgação, ou buscar alguém que ajude ele nesse processo de ranqueamento ou investimento nesse sentido. E um outro mecanismo, outra ferramenta que é a mais usual de todas, que é o WhatsApp, que acaba de lançar também um canal de WhatsApp Business, que é ligado à empresa, que muitas empresas hoje usam. Existe uma pesquisa do Sebrae que 70% das empresas, das pequenas empresas hoje, já usam o WhatsApp como forma de conexão com seus clientes. Então, ali ele pode fazer atendimentos, pode encaminhar orçamentos, pode inclusive efetuar venda, né? O pagamento ele se dá de forma separada, mas é um mecanismo aí que tem sido muito utilizado e trazido aí incrementos financeiros para os pequenos negócios. Que legal, Fabiano. E só para a gente poder encerrar, o pessoal pode procurar pelo Sebrae para ter mais informações, telefone, endereço, para o pessoal ter aí noção, que eu sei que tem muita gente que vai acabar procurando, que está assistindo a gente, falando assim, opa, vou garantir aqui qualidade no meu negócio. Claro, né? Com certeza. O Sebrae, o nosso papel é justamente esse, é atender, ajudar o pequeno empresário, o empreendedor que está querendo montar alguma coisa, o próprio empresário que ele às vezes ele é informal ainda, não tem empresa. O Sebrae está de portas abertas, a gente fica na Avenida João Naves de Ávila, número 2627. A gente tem um telefone nosso 0800-570-0800. As pessoas podem ir gratuitamente, a gente dá todas as orientações para ajudar realmente a alavancar aí o desenvolvimento desses empresários e empreendedores do Brasil. Muito bem, obrigada pela vinda, viu? Obrigado. E aqui o Conexão também está de portas abertas para receber sempre vocês do Sebrae. É um prazer. Obrigado. Obrigada, viu?